Eu não quero mais conversa com quem não tem amor. Gente certa é gente aberta, se o amor chamar, eu vou. Pode ser muito bonito o mar, o sol e a flor, mas se não abrir comigo, não vou, não vou. As pessoas que caminham, seja lá pra onde for, é uma gente que é tão minha, que eu vou, eu vou. Quem não tem nada com isso, veio a vida e não amor. Gente certa é gente aberta, se o amor chamar, eu vou, eu vou, eu vou. Poesia é o que dizia minha avó antes, mal acompanhada do que só.
seja eu. Está em casa, vibrando. Obrigado pelos aplausos. Que beleza. Olha que bonito aí. Ó. A gente está ouvindo daqui, todo mundo aqui, graças ao Sesc. O Sesc faz essa, dá essa oportunidade a gente. O Sesc é amigo dos artistas. Né, Zé? Como a gente enfrenta
viagens maravilhosas, tempestades e tudo, e para fazer grandes shows nos Sescs do Brasil todo, que prestigiam não só a gente, os artistas todos. Lugares tão aconchegantes, né? Tão bonitos, tão, né? Bonitos, pessoal tão fino, tão gente boa, sim, gentil. Estrutura, isso. Com certeza. Isso. Aí, ó, vocês estão vendo ali, no cantinho ali, viu? Um QR Code ali. É, então, aí é uma contribuição bonita aí que dá para todo mundo contribuir. Hã? Isso, para a Visa Brasil. Então, aí é uma instituição maravilhosa, uma coisa que a gente deve contribuir, porque tem gente precisando, então é necessário isso. Então, quer dizer que é um orgasmo inenarrável. Estamos aqui na nossa primeira live. Que bom aí, tá vendo? Aí, e sem ver vocês, é uma sensação muito engraçada, porque a gente não está vendo vocês, embora a gente saiba que tem... milhares de pessoas fazendo e tudo, então vamos fingir que é um show mesmo, sabe? Um show íntimo, que eu estou entrando na casa de vocês, né? Estou vendo aqui vocês mandando mensagens e tudo mais, então vamos fingir que é um show, então todo mundo cantando aí, dançando, fazendo o que quiser aí, tá bom? Então vamos lá, Zé, vamos trabalhar. Zé, falar disso, você já recebe, você ainda recebe alguma carta? Mas ninguém mandou carta, cara. É, você sabe que até os e-mails estão rareando, cara. Agora é tudo WhatsApp. É, e mensagens de áudio. De áudio, aquela coisa, né? Conversar através de mensagens de áudio. Pois é, cara. Pois é. Se você tiver ofegante, não dá para dizer, né? Tem que escrever arf, arf. Pois é, isso aí. Mas a carta também não tinha isso. E era tão bonito, tão romântico. É romântico. Né? Eu chorava muito. Às vezes eu recebia carta que eu chorava. Escrevia também muitas cartas. A pessoa devia chorar também. E tudo mais. Mas vamos dar uma lembrada naqueles tempos da carta. Escrevo-te estas mal traçadas linhas, meu amor, porque veio a saudade visitar meu coração. Espero que desculpe os meus errinhos, por favor, nas frases desta carta que é uma prova de afeição. Talvez tu não a leias, mas quem sabe até darás resposta imediata me chamando de meu bem. Até confessar de uma vez mais, não sei amar na vida mais ninguém. Tanto tempo faz que li no teu olhar a vida cor-de-rosa que eu sonhava, e guardo a impressão de que já vi passar um ano sem te ver, um ano sem te amar. Ao me apaixonar por ti, não reparei que tu tiveste só entusiasmo. Para terminar, amor assinarei do sempre, sempre teu. Chora baixinho,
e diz que a emoção dói seu coração. Já não acredito se você chora dizendo me amar. Sei que na verdade carinhos você quer ganhar. Um dia, gatinha manhosa, eu prendo você no meu coração. Quero ver você fazer manhã então, presa no meu coração. Quero ver você. Gatinha manhosa, eu prendo você no meu coração. Quero ver você fazer manhã então, presa no meu coração. Quero ver você. Obrigado, todo mundo em casa, obrigado, valeu. É uma beleza isso, as lembradas aí, né? Aí, agora, bicho, o momento assim que eu queria fazer uma homenagem àquele grande amigo, né? Um grande amigo que se foi, né? Chamado Taiguara. Fazer de você a ponte erguida pro outro lado da vida. Eu vou fazer de você clareira aberta na selva suja da rua. Eu não nasci pra viver mentindo, sorrir em troca e morrer fugindo. Por isso somos iguais, nós somos dois animais que se animam, que se amigam. Vamos fazer nosso lar, onde o caminho cansa nosso corpo, nossa vida. Eu vou fazer de você a ponte erguida pro outro lado da vida. Eu vou fazer de você clareira aberta na selva suja da rua. Eu não nasci pra viver mentindo, sorrir em troca e morrer fugindo. Por isso somos iguais, nós somos dois animais que se animam, que se amigam. Vamos fazer nosso lar, onde o caminho cansar nosso corpo, nossa vida.
Taiguara, grande Taiguara, rapaz, que maravilha aí. Quer vodka, cara? Não, obrigado, já estou com a minha. Ei, tá com a tua aí? Tá? Ei? É bom porque você bebe vodka muito, sim? Eu bebo assim, ó. É? Nossa, rapaz, o negócio é sério mesmo. Saboreio, né? Ai. Engraçado que lá dos idos lá de 1900 e tanto aí, Roberto Caseiro e eu já fazíamos músicas falando de ecologia, meio ambiente, desmatamento, essas coisas todas. A gente misturava tudo, falava, tem muitas, fizemos várias músicas, uma sequência de músicas, que são as nossas músicas ecológicas, que a gente chama. Então, é uma coisa assim que as pessoas ficavam assim, sem entender direito, mas a gente já alertava sobre uma porção de problemas, né? Então, engraçado, tem um acontecimento engraçado que um dia um alto executivo, né, de uma gravadora, que claro que eu não vou dizer o nome, então ele chegou assim para mim, Roberto, e falou assim: vocês precisam acabar com essas coisas, falar dessas músicas aí de... A gente tinha feito Baleias, as baleias, né? Baleia é uma letra caprichada, né? Assim. Então ele chegou assim: precisa parar de falar com essas músicas ecológicas que vocês fazem. Isso aí, as mulheres não gostam dessas músicas. Eu digo: não, mas como assim? Eu preciso falar, porque são temas assim que perigosos, a gente tem que alertar para a população. Cabe a nós combatermos essas coisas assim e tudo mais. Disse: não, parar de fazer essas músicas assim e tudo. Pô, vocês fizeram agora, está de baleia. Eu digo: fizemos uma baleia. Aí ele falou assim: baleia não compra disco, para de fazer essas músicas. Aí a gente ficou assim, tomamos um susto, cara. Ainda bem que nós não acabamos, não paramos de fazer. Isso. Não existia, rapaz. Era muito menor. Podia existir assim por visionários, né? Pessoas visionárias, cientistas e tudo mais. Mas a grande população não tinha ainda essa. Achava ficção, né? Ficção. Então, hoje em dia, está aí uma porção de problemas, né? Então, é preciso se ligar, senão no futuro vai ficar pior, né, cara? Então, aquelas coisas, a consciência. Aquela coisa para falar para as crianças entenderem. As crianças crescem com aquilo que a gente falou na cabeça, já ensina para os filhos dele outras coisas melhoradas, né? Uma geração conserta a outra, não é? Então aí o mundo vai melhorando, né? É a ideia e a utopia de todos. Então, nessas músicas todas que eu e o Roberto fizemos, tem uma assim que é bem radical. É bem radical, é bem para pensar mesmo e para ficar refletir, né? Vamos mostrar. Lá vem a temporada de flores, trazendo begônias aflitas, petúnias cansadas, rosas malditas, primulas despetaladas, margaridas sem miolo, sempre vivas quase mortas, e cravinas tortas. Odoratas com defeitos e homens perfeitos.
Lá vem a temporada de pássaros, trazendo águias rasteiras, graúnas malvadas, pombas guerreiras, canários pelados, andorinhas de rapina, saiaços morgados e pardais viciados, curiós desafinados e homens imaculados. Lá vem a temporada de peixes, trazendo garopas suadas, piranhas dormentes, sardinhas inchadas, trutas desiludidas, tainhas abrutalhadas, baleias entupidas e lagostas afogadas, barracudas deprimentes e homens inteligentes. As pessoas gritam, José, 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 Zé, Zé. Isso é só para os íntimos, né, cara? É, maestro, positivo. Positivo. O Zé fala sempre, tudo que a gente fala com ele é positivo, né? Positivo, positivo, positivo. Então, é, passou a ficar, fazer parte do nome dele. José Lourenço Positivo, ou José Positivo Lourenço. É assim que eu apresento eles nos shows. Né, cara? Mas aí, cara, eu estava fazendo, estava compondo lá para o meu penúltimo trabalho, né? O Amor é Isso. Então, aí, de repente, a Marisa Monte, minha musa magnífica, né, compositora magistral, né, me ligou dizendo assim: Erasmo, eu sei que você está fazendo música para o seu disco. É o seguinte, que eu parei uma canção, né, com o meu parceiro, né, Dade, e queria que você fosse o pai. Eu digo, pô, que legal, Marisa, não sei o quê. Então, ela mandou a música para mim, eu fiz essa letra, né, e foi candidata ao Grammy e tudo mais. Poxa, foi uma excelente música, uma maravilha aí no meu disco, puxou o disco e tudo. Então, eu vou mostrar agora para as pessoas. Então, vamos lá. Chama Convite para Nascer de Novo. Houve um tempo que eu chorava quase todo dia, dando linha a uma vida extremamente chata, com a vontade disponível de não existir. Houve um tempo em que eu morava com minha tristeza, era amigo e confidente das manhãs sem sol, prisioneiro de mim mesmo sem poder fugir. De repente o infinito de uma coisa boa começou devagarinho a orbitar em mim, como num conto de fadas dos irmãos Grimm. Era o universo puro de uma pessoa que me viu um mundo morto, portador de vida, como um beija-flor perdido no próprio jardim.
trazer saudade, o encontro do destino com a felicidade, formidáveis primaveras de estações sem dor. Parecia um convite para nascer de novo, uma plenitude louca que acendeu a chama de incontáveis alegrias vindas do amor. Foi assim que eu mergulhei no mar daquele afeto, esquecendo a fé sem rosto do meu peito inquieto, vendo seios sobre a mesa que jorravam mel, e ouvindo interjeições e sentimentos puros, e vesti na sensação de emoções sem juros, e ganhei o universo pra chamar de céu. Foi assim que eu mergulhei no mar daquele afeto, esquecendo a fé sem rosto do meu peito inquieto, vendo os seios sobre a mesa que jorravam mel, e ouvindo interjeições de sentimentos puros, investi na sensação de emoções sem juros, e ganhei o universo pra chamar de céu. Maravilha! Alô, Marisa, idade! Beijo pra vocês! Beijão aí! Idade que nos acompanhou na estrada. O Drade, né? Chegou, a idade chegou a nos acompanhar depois do disco Rock and Roll. Idade, valeu aí, querido! Tudo bom aí? Agora acontece o seguinte: que aí, né, esse duo, né? Eu com o Zé, a gente tem viajado o Brasil todo, né? Com esse, é um dos shows, eu tenho meu show completo com minha banda, está todo mundo em casa aí com saudade aí. Alô, Billy, alô, Rick, alô, Luiz, Pedro Dias, está tudo aí certo, Rick, está tudo bem aí, eles devem estar lá querendo, doido para estar aqui, né? A gente queria estar também na estrada, cara, a gente está com saudade aí, que a gente é uma família. Né? Então, aí a gente fica com saudade, né? Mas já a gente vai estar junto. Então, mas aí eu tenho outro show, que é esse duo, eu, Zé, pequenos lugares, teatros pequenos, cada teatro bonito que a gente vê, né, Zé? Pelo Brasil, cada coisa bonita, lindíssima. Então, uma das músicas mais... O medley que a gente faz, que é um pouco de homenagem a Roberto Carlos, não é? Mas é assim, uma compilação de que nos anos 70, Roberto Carlos e eu fizemos uma função de hits, de vocês todos conhecem as músicas, e que a imprensa apelidou de músicas de motel, né? Então aí a gente tocava 30 horas por dia nos motéis essas músicas, e eu fiz uma compilação dessas músicas, e como se fosse uma música só. Então a gente canta e tem sido agradado em todos os lugares, porque é uma forma da gente relembrar, né, um grande amor que teve, né, estar curtindo o grande amor que está tendo agora, ou sonhar e fazer planos para o grande amor que vai ter ainda. Thank you.
porque me arrasta aos seus pés, porque me dou tanto assim, e porque não peço em troca nada de volta pra mim. Você é mesmo essa mecha de branco nos meus cabelos. Você pra mim é uma ponta a mais nos meus pesadelos. Olha, você vive tão distante, muito além do que eu posso ter. Eu, que sempre fui tão inconstante, te juro, meu amor, agora é pra valer. Eu te proponho te dar meu corpo, depois do amor, o meu conforto. E além de tudo, depois de tudo, te dar a minha paz. Te cavalgar por toda a noite, por uma estrada colorida, usar meus beijos como açoite e minha mão mais atrevida, e me agarrar aos seus cabelos pra não cair desse galope. Vou atender aos meus apelos antes que o dia nos sufoque. E amanhã de manhã, pedir um café para nós dois, te fazer um carinho e depois te envolver em meus braços. Quando mais tarde nos lembrarmos de abrir a cortina, já é noite e o dia termina. Vou pedir o jantar nos lençóis macios, amantes se dão, travesseiros soltos, roupas pelo chão, braços que se abraçam, bocas que murmuram, palavras de amor enquanto se procuram. Não adianta nem tentar me esquecer. Durante muito, muito, muito tempo em sua vida, eu vou viver. Eu te amo, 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 eu te amo. E como é grande o meu amor. Vocês em casa, por favor, cantem. Obrigado, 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 obrigado.
Coração aqui, ó. Pá, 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 pá. Meu Deus do céu. A gente, que falta que faz, né, bicho? Que falta que faz o barulho, o carinho do público, os assovios, as pessoas soltas, felizes, cantando, dançando. Saudade, né? Que saudade, cara. Que saudade. Pô, que coisa boa, meu Deus do céu. Que coisa boa. Saudade da aglomeração. Aglomeração. Saudade da aglomeração palavra, e tudo mais. Não faz, não está na hora. Essa não. Palavra agora. Essa palavra agora. Tem um monte de palavras que ficaram na moda, né? Aglomeração. Sei lá. Realmente não é a hora. Estamos aqui. Máscara. Nós estamos manifestando a nossa saudade. Só é, mas. Mas aí é o seguinte: aí o Zé está lançando aí um disco, né? um álbum virtual, né? Claro que agora é assim, chamado Fragmentos. Né? Muito bom, é uma maravilha assim, para os ouvidos, né? Para o coração também. É só a gente se deixar levar, se deixar levar, ouvir, botar um fonezinho, ou então ficar tranquilo ouvindo Fragmentos. São 10 fragmentos. Uma homenagem à sua neta, não é isso? É, o primeiro é uma homenagem à minha netinha. Como é o nome dela? Luna. Luna. O nome do fragmento é Luna. Para Luna, né? Para Luna. Aí depois tem o fragmento 1, 2, 3, 4, até 10, né? E está fazendo já outro, né? Estou preparando o segundo volume. Aproveitando a quarentena para compor. Bom, bom, bom. Compor, produzir. O Zé, a gente está junto desde 85, né? 85. Olha quanto tempo lá, pô. É um amigão meu, assim, um cara de estrada, assim, de companheiro de estrada, né? A gente virou assim. Um cara que eu amo, inclusive, porque. Inclusive, jamais poderia ter um amigo que não fosse com esse nome, né? Com esse apelido positivo, sabe? Então, é uma coisa que combina com a gente. Isso. E a gente tem uma amizade. E a gente tem uma amizade assim de que dizem, né? Tem pessoas que acreditam nisso, acham que na outra geração a gente foi algum. Sempre tem o primo, a avó, o avô, o cunhado, sei lá. Sempre pessoas juntos, grupelhos juntos, que na outra encarnação é o mesmo grupelho com coisas. Com funções diferentes, vamos dizer assim. Né? Então, aí na outra encarnação, a gente deve ter sido o irmão, o primo. Né? E tu... Agora, bicho, não foi sua mulher, não, hein, cara? Não. Sem essa, hein? Não, nada disso. Não rolou isso, não. Tá, então tá bom. Então, aí estamos juntos, ainda por, se Deus quiser, por muito tempo. Muito obrigado, querido. Muito obrigado, Herácio. Então, aí é o maestro José Positivo Lourenço. Muito obrigado, querido. Meu amigo de estrada e amigo pessoal. Uma honra para mim. Uma parceiro, já fizemos música. Estamos juntos. Uma honra para mim estar junto com você, um ícone da nossa música brasileira. Obrigado. Um grande compositor. 1,86m, sou grande mesmo. Sim, sim. Muito obrigado. Valeu, Zé. Então, isso tudo, de repente, é porque a gente sabe viver, né, cara? Ah, muito justo. E, ó, enquanto o Zé dá essa introdução, se liga aí no QR Code aqui, ali embaixo da tela, e contribua aí com o que vocês puderem. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado para mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Uma pedra no caminho você deve retirar. Uma flor que tem espinho você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É
preciso saber viver. Não é preciso saber viver. Saber viver, saber viver. Você caminhar comigo, seja qual for o caminho eu sigo, não importa onde for, eu tenho amor, é preciso saber viver, é preciso saber viver. Preciso saber viver, saber viver, saber viver. Só vocês. Em casa, todo mundo cantando. Preciso saber viver. As crianças, o vovô, a vovó, o casal bonito que casou agora, o casal já há muito tempo casado. Outra vez. Tá um friozinho aqui no Rio. Aqui no Rio tá um friozinho bom. Vamos lá. Meu bem, às vezes diz que desejo ir no cinema. Eu olho e vejo bem que não há nenhum problema. E digo não, por favor, não insiste, faça pista. Não quero torturar meu coração. Garota, ir no cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. E digo não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Garota, ir no cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Oh, oh. Meu bem, às vezes diz que desejo ir no cinema.
Eu olho e vejo bem que não há nenhum problema e digo não, por favor, não insista em passar pista. Não quero torturar meu coração. Garota do cinema é uma coisa normal, mas eu tenho que manter a minha fama de mal. Meu bem, chora, chora e diz que vai embora. Exige que eu lhe peça desculpa se demora. Eu digo não, por favor, não insista em passar pista. Não quero torturar meu coração. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. E digo não, digo não, digo não, não, não. Digo não, digo não, digo não, não, não. Garota no cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal, mal, mal. Eu tenho que manter a minha fama de mal. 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 Mal, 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 mal. E aí, né? A vida segue, cara. Negócio de apelido. Você tem algum apelido fora Zé? Não, foi só positivo. Positivo. Não. Esse só apelido positivo. Carinhoso, assim, que a mulher da gente dá, por exemplo. Zé. Não tem, não. José Mo, vira Zé. Não sei o quê. Mozinho, não tem, não. É. As coisas. Tem? Não quer? Não, né? Eu tenho a opção de apelido, cara. Ah, sim, tenho. Lolo. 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 Ah! Ah, oh, que gracinha, que amor é lindo. A Fernanda me chama de Vido. Vido, Vido, tão bonito, cara, Vido. Aí, mas eu tenho vários apelidos. Na escola eu tive Café com Leite, meu apelido. Café com Leite, depois tive Tremendão, né? Tremendão, mas assim, o meu apelido que eu gosto é Bessa. E tudo mais. E aí tive um também que é Gigante Gentil, cara. Gigante Gentil foi a Lucinha Turnbull que me deu esse apelido, né? Então ela me achava assim, o cara Gigante Gentil, cara. Grande e gentil, né? Tinha uma banda, né? Tinha uma banda aí, de rock. Tem a Gentle Giant. Uma banda inglesa, eu acho. É. E essa música aí, sabe, Zé, eu, quando a internet começou, eu vi as agressões das pessoas. Quando eu tomei curso, quando eu aprendi a entrar na internet, então eu vi a agressão das pessoas, como as pessoas eram agressivas, essa coisa do ódio, essa disseminação do ódio e tudo mais. Então eu me assustei com aquilo, né? Me assustei com aquilo. Quando eu vi que falavam de mim, né, eu fiquei mais assustado ainda. Falei, poxa, não sabia que era assim, que pensavam isso assim de mim, de uma certa, um certo tipo de pessoas, né, uma minoria, graças a Deus. E aí, então, eu fiz uma música de resposta para eles, né, que é Gigante Gentil. Então, vamos mostrar agora? Ele serve de resposta de novo para as pessoas chatas que continuam agredindo a gente, disseminando ódio nas redes. Vamos lá. Dizem por aí que eu tenho cara de bandido e que mastigo abelha só pra degustar o mel, que eu faço tipo cafajeste de um gigante bruto, que eu sou o espinho do caroço que sobrou do fruto. Só que eu não posso com a peneira só tapar e pelas curvas da ironia derrapar, oferecer a outra face nem pensar, já que um leão por dia eu tenho que matar. Mesmo hostil qualquer gigante deve ser gentil. Mas quando dizem que o gigante é um morto-vivo,
perdido como um bicho sem carona no dilúvio. Me assusto com o olho podre que vê ele assim. Detonam o gigante, o estilhaço pega em mim. Só que eu não posso voar, peneiro e solta a paz. E pelas curvas da ironia derrapar. Oferecer a outra face, nem pensar. Já que um leão por dia eu tenho que matar. Mesmo hostil, qualquer gigante pode ser gentil. E aí, José, está naquela hora da gente começar a se despedir, né? Mas não vamos ainda nos despedir, claro. Não vamos ainda nos despedir. Então vamos brindar agora. Se fosse um show, já seria o bis, né? Sim. Aí a gente chegaria, já dizia tchau, tchau, blá, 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 blá. E aí, com vocês agora, o bicho. Aí as luzes acenderiam, ficariam piscando. Aí as pessoas já entenderiam, já começam a ficar em pé, né? Ficar em pé e tudo. E a gente já fingindo que ia embora e tudo. Mas é o bicho. Então tinha aquelas coisas do bicho. Então eu queria. Vamos mandar um osso terrívelzinho para animar a gente? Vamos para dar um tempinho. Bom. Eu sou terrível, vou lhe contar. Não vai ser mole me acompanhar. Não é preciso nem avião. Eu vou mesmo aqui no chão. Eu sou terrível, vou lhe dizer. E ponho nele pra derreter. Que digo, tenho medo nem de perigo. Minha cara é máquina quente. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Mas é. Eu sou terrível, vou lhe contar. Não vai ser mole me acompanhar. Você não sabe de onde venho, o que eu sou, nem o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer. E ponho medo pra derreter. Garota que andar ao meu lado, a ver que eu ando mesmo apressado. Minha cara é marinha quente. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Eu sou terrível.
final mesmo do show, já está tudo aceso, as luzes e tudo mais. Eu quero mandar um abraço para todo mundo, um beijo imenso, muito obrigado aí dessa maravilha, dessa experiência aí nova, maravilhosa, né, que a gente tem que fazer. Então é assim, a gente dança conforme a música, aí a gente dança. Então, né, Zé? Então quero que todos sejam felizes, que essa quarentena passe logo, essa centena já está em centena, que essa praga vá embora, né, com muita fé e disposição e competência e disciplina, a gente vai conseguir passar por essa. Né, Zé, você tem alguma coisa para falar? Eu quero desejar muita saúde para todos. Isso. E vamos em frente, vamos vencer. Que atrás vem gente. Vamos vencer esse negócio aí, vamos em frente. Vamos embora aí. Obrigado ao SESC, obrigado a todo mundo aí. Né? E aí, ó, lá, nesse cantinho aí, o Code, para todo mundo contribuir, né? Tem pessoas precisando. Tá, o Mesa Brasil, parabéns aí. E essas instituições são muito fundamentais e muito queridas por todos, porque elas fazem o bem. Então, aí, em homenagem a todo mundo, que eu quero que todo mundo seja feliz. Minha vontade é essa, com muito amor, muita felicidade e muita saúde. Isso. Um, dois... Veja só que festa da roupa, no outro dia eu vou parar. Presentes no local, o rádio e a televisão, cinema, mil jornais, muita gente, confusão. Quase não consigo na entrada chegar, pois a multidão estava de amargar. Hey, hey. Que onda, que festa de arromba. Logo que eu cheguei, notei Rony Corde com um copo na mão, enquanto Plínio Lodge bancava um pitrião, apresentando a todo mundo bem pavão. Vanderléia ria e Crete desistia, de agarrar o troço que do prato não saía. Hey, hey. Que onda, que festa de arromba. Renato sem moquete tocava na piscina, e Kleber no terraço, Jet Black se salão. Os beijos cabeleira não podiam tocar, enquanto a Rosemary não parasse de dançar. Veja que chegou de repente Roberto Carlos com seu novo carrão, enquanto Tony e Demetri fumavam no jardim, Sérgio Zé Ricardo embarravam em mim. Lá fora um corre-corre, os brotos do lugar, era o Ed Wilson que acabava de chegar. Hey, hey. Que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba. Que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba. Parabéns ao SESC. Parabéns a quem está em casa. Parabéns a todo mundo. Parabéns pra gente. Quero dar um viva. Ó Brasil. Viva o Brasil! Ei! Um até sempre! Fiquem sempre com Deus! Que onda! Que onda! De arromba! Que festa de arromba! Que onda! Que festa de arromba! Que onda, que festa de arromba. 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 Thank you.
Oi, eu sou Larissa Luz, vocês acabaram de ouvir Erasmo Carlos e amanhã, nós, hein? Amanhã, 19 horas, aqui nas redes do Sesc, YouTube, Instagram. Vamos estar aqui fazendo som, estabelecendo essa comunicação aqui de afeto. Vem, fica em casa com o Sesc. Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.